caminho, nós vamos seguindo ao redor da mesma fogueira, partilhando, ouvindo, sendo luz no caminho e no mundo, missão verdadeira. Espiritualidade, vocação do leigo e do irmão, unidos de verdade pela evangelização. Espiritualidade, vocação do leigo e do irmão, unidos de verdade pela evangelização. Maristas novos em missão, maristas novos em missão, enraizando vida neste chão, pra nova terra com Maria caminha, concretizando sonho de Champanha. Maristas novos em missão, maristas novos em missão, enraizando vida neste chão, pra nova terra com Maria caminha, concretizando sonho de Champanha. Adolescentes e jovens pela igreja, seguimos sem fronteiras. Espiritualidade, vocação do leigo e do irmão, unidos de verdade pela evangelização. Espiritualidade, vocação do leigo e do irmão, unidos de verdade pela evangelização. Maristas novos em missão, maristas novos em missão, enraizando vida neste chão, pra nova terra com Maria caminha, concretizando o sonho de Champanha. Maristas novos em missão, maristas novos em missão, enraizando vida neste chão, pra nova terra com Maria caminha, concretizando sonhos.